Sido vítima de violência doméstica por parte do seu marido. Segundo conta, as agressões começaram após o nascimento da primeira filha com o parceiro. A relação era boa, a relação era muito boa quando não tínhamos nenhum filho. Assim que eu já tive a nossa primeira bebê, os problemas começaram. Problemas começaram por mim, não dava sustento, tudo por nada, batia-me. Ligava as namoradas dele na minha presença e quando eu reclamava era já motivo de espanco. Quando você reclamar do sustento era motivo de espanco. A mesma diz que já recorreu às entidades competentes, tendo apresentado queixa contra o companheiro, mas as agressões continuam. E de lá para cá já recorri muitos sítios, já fui até ao SIC, já fui à polícia, já fui até ao INAC. Não tive sucesso. O que é que ele faz? Ele é militar. Carlota relata um perfil violento do marido, que durante um ataque de fúria, chegou a partir os bens de casa. Ele tem estragado as coisas de casa. Estragou a plasma, estragou o fogão, levou a botija. E outra coisa é que dia 20 de dezembro do ano passado, houve a calação lá no SIC. E que nesse dia, quando ele chegou em casa, furou toda a chapa da casa e trancou todas as portas e foi na vida dele. E eu fiquei, foi quando chego em casa, quando saio do SIC, chego em casa, encontro as roupas das crianças fora, encontro também as minhas roupas fora, botija e fogão fora. São as vizinhas que tinham que acolher essas coisas, guardaram na casa dela. A última agressão, segundo a jovem, aconteceu na segunda-feira, 13 do corrente mês, um dia antes da comemoração do Dia dos Namorados. Foi na segunda-feira dessa semana. O motivo que ele fez chegar até no ponto que ele chegou, por Deus não aceitar se juntar com ele mesmo à cama. Nesse dia resolvi dormir no chão, daí partiu a briga. E primeiro pegou o meu telefone, colocou na pia, tirou o meu creme, tirou o meu perfume e as minhas roupas, colocou no carro dele e começou a... Eu saí, queria ir buscar a polícia, já era já 0 horas por aí. Queria buscar a polícia, ele ficou no portão assim, todo furioso, me pegou, eu estava de um tissage, me arrastou na tissage até dentro, me inclinou a cabeça, entrou na cozinha, pegou a faca, começou a cortar minha tissage com a faca. Enquanto cortava a mesma tissage, pega no telefone dele, liga numa das tias dele que vive aí no Kwanza, ligou na fila da mesma senhora, se chama Granita ou Granita, dizendo-lhe assim: eu estou na casa da Cabindiana, estou a cortar a tissage dela com a faca, diz só na mãe assim. A jovem está desesperada, pois o seu parceiro está a vender a casa e ela não tem parentes em Luanda, pois é proveniente da província de Cabinda. Eu só quero que a casa onde nós vivemos é dele. Mas segundo ele, ele diz que a casa eu encontrei, que tenho que abandonar a casa. Eu tenho que concordar para ele me meter na renda. Porque a casa eu encontrei, não tenho direito a nada. A casa, nesse preciso momento, a casa está à venda. Tem clientes que já estão aí ver a mesma casa. Tu não sabes onde morar? Não tenho mesmo. Eu aqui não tenho família, foi ele que me trouxe aqui em Luanda. Aqui não... Eu vivia na província de Cabinda. Ele é que me trouxe aqui. Eu estou aqui em Luanda por intermédio dele. A nossa equipa de reportagem também entrou em contacto com o marido de Carlota Mavinga. Este, por sua vez, chegou até às nossas instalações e, mesmo sem aceitar gravar para os nossos microfones, admitiu o que tem feito com a mulher, alegando que já responde por um processo crime. Bom, moça, você perdeu muito tempo, ele é militar. Você já devia ter ido à unidade dele e dizer ao comandante dele. O que é que ele anda a fazer? Porque ele, como militar, tem de dar exemplo. Tem de dar exemplo. E depois ele tem duas filhas consigo. Ele deve proteger as suas filhas, sustentá-las.
Ainda há tempo de evitar.